Extra, extra, amanhã, mais detalhes sobre o tumulto causado pelo ator André Gonçalves dentro de um avião. Professor é assassinado em Mesquita. Os preparativos do Flamengo para o jogo com o Cruzeiro pela Copa dos Campeões. Fausto Fawcett lança Bianca Jordão, a nova loura que promete abalar os cariocas. As primeiras cenas da próxima novela das sete. Um trem esmaga a van em que está o personagem de Edson Celulari. E mais um capítulo da fotonovela Corações Aflitos. Extra, o jornal que você escolheu. Amanhã nas bancas.